Galera, esse daqui vai ser o último vídeo, ou talvez não, né, de Mr. Hoops Playhouse. A gente vai zerar esse jogo. A partir do momento, vamos zerar o jogo. Vamos lá, jogar. E a parte mais chata é essa. Mano, eu desviei do cara, velho. Mano, eu não sei se eu vou zerar. Vamos lá, então. Vamos lá, né? Jogar e zerar. Não, eu já jo tô jogando, né? Eu já tô jogando, na verdade. Mas vamos zerar. 18. Consegui, velho. Consegui. O estilingue. Encontre o Mr. Hooks. Mano, eu bati de cara com essa mão. Beleza. Velho, matei o Mr. Hoops. Nossa, eu sou o Rambo agora. Sou o Nicolas Cagezinho. Nossa, eu sou o Nicolas Cage. Matei um monstro. Igual o Wilson The Land. Hehe, boy. Agora vai aparecer a véia do, né? A Grene. Mano. Vamos lá, gente. Tem que atirar. Tem que atirar. Mano, bugou. Bugou. Mano, consegui! Mano, consegui, velho! Mano, consegui, velho! Eu zerei o jogo, mano! Mano do céu, galera! Galerinha, a gente zeramos Mr. Hoops. É, vai ter a parte, né? Dois. Não. Vai ter agora uns vídeos de Mr. Hoops 1, só que não zerando. Sim, fazendo outros finais. É. Achando uns easter egg, tipo, tem um easter egg do Golden Fred, né? Do FNAF, nesse jogo aí. Mano, top demais. Zerei o jogo. E é isso, né? Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E é isso. Falou e fui. E tchau. Falou!